hooga, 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 Ué, Lampião? Lampião? Bicho, desculpa, gente. É porque eu coloquei meu cocar errado aqui. Tá, é Lampião, tá aparecendo Lampião, bicho. É, me perdoa, pessoal. Vamos lá, vamos lá. Cacil, deixa que não vai entrar, não, velho. É isso aí, apertado. Esse aí que tava apertado na minha cabecinha também. Ei, garruga. Ei, garruga. Ei, garruga. Nossa, ei, garruga. Enquanto isso, na aldeia. Mucumirim. Caraquioca. Eu. Vida de gado. Zé Ramalho. Quem canta seus males espanta. Eu vou espantar você daqui se você falar cuspindo na minha cara, hein? Lembra outra música legal aí? Vamos fugir desse lugar. Lembrei de outra música. Qual? Todo dia era dia de índio. Pode falar palavrão nesse quadro? Pode não, pajé. Que bosta. Índio, o faro errado. Chegando. Bosta duas vezes. Qual é o assunto da vez? Palavras soltas no ar. Palavras sujas, tipo... Pajé. Tira essa mão suada. Na verdade, a gente tava falando de música. Música de ritual indígena? Que ritual indígena? Nós estamos falando de música, né? De gritaria e batuque, não? Aí, ó, batendo na boca e gritando... Isso é maneira de índio se comunicar? Dando o piti? É maneira de índio manifestar alegria ou tristeza? E ódio? Como é que eu faço pra manifestar meu ódio por índio? Vai devagar, pajé. Esse pajé é a laranja podre do balaio? Então me joga fora do balaio, me tira daqui. Devagar. Vocês vão apodrecer tudo aqui, a vida passando e vocês enfiando espeto no corpo, relaxando a beiça com essas bolachinhas de madeira, brincando de arco e flecha. Calma, pajé. Que bosta. Deixa pra gente desabafar. Eu quero assistir Chaves, comer sanduíche, jogar peladinha na segunda. Pelado nós estamos todo dia. Vai cuspir na sua mãe. Eu não vou demorar aqui. Demorou. Eu também não quero ficar aqui nem mais um minuto. Queria dizer, papajé, que eu não tenho culpa de nada. Pelo contrário, eu agradeço e tenho orgulho do meu povo. Povo? Eu sou apenas mais um índio aqui. Mais um por quê? Você tá vendo outro índio aqui? Cala a boca, menino pentelho. Vá, volta lá pra casca de ovo. Antes de botar pra oca, eu preciso dar recado de cacique pesadão. Deus do céu. Eu queria tanto ver a cara desse cacique, a cara, a pança, o pezão inchado. Silêncio! Eu não sei por que eu ainda aceito esse rapazinho falando assim comigo. Cacique pesadão mandou falar que precisa de vocês pra ajudar a transferir ele de oca. O que que ele quer? Cacique pesadão é pesado, pô. Isso é pegadinha. E aí, vamos lá carregar ele ou não? Vai lá vocês dois, chega um cuspindo e o outro abraça ele com a mão suada. É dever de índio servir cacique. A gente não serve pra nada. Vai lá você e serve seu chefe. Não posso fazer isso sozinho pra cacique. Mas por quê? Porque ele é pesadão. Vê lá se eu vou ficar carregando homem no colo, ainda mais pelado. Vocês não tem que preocupar com roupa. Por quê?
Porque vocês é índio! Sujou! Eu vou arrancar seu couro, cabecinha dinossauro! Ah, lá vem ele, lá vem ele! Sai fora, pequeno bunda! Você vai ver o pesadão nas suas costas! Sem brigar, gente, vamos conversar como pessoas civilizadas! Mas vocês é índio! Se eu não pegar esse sujeitinho, hoje eu mudo meu nome pra Mané! Ele tá fugindo! Segura ele! Com Deus! Pulou no rio e fugiu! Eu não entro naquela água gelada do rio nem a pau. Melhor assim, ninguém briga com ninguém. Nós somos da paz. Por falar em paz, cadê o cachimbo? Tá comigo. Cadê o isqueiro? Tá na mão. Valeu, Mané. Tô acendendo.